Olá, boa noite para você. Está no ar a segunda edição do Boletim Tempo. Os contribuintes têm até sexta-feira que vem, dia 28, para declarar o imposto de renda. E ainda tem gente com muitas dúvidas. O Conselho Regional de Contabilidade fez um último mutirão neste sábado para ajudar a quem ainda não declarou. Esta aposentada declara o imposto há mais de 30 anos. Mesmo assim, ainda surgem algumas dúvidas. Eu, por exemplo, estou com uma dúvida, eu fui fazer um agendamento, só tem vaga para o dia 10 de maio. E encerra agora dia 29, né? O 28, né? O prazo de entrega das declarações do imposto de renda termina dia 28 deste mês. Pensando nisso, o Conselho Regional de Contabilidade fez mais um mutirão nesse sábado para tirar todas as dúvidas do contribuinte. Até esse domingo a gente vai estar aqui. As principais dúvidas são relacionadas à questão da obrigatoriedade, se tal ou não é obrigado a fazer a declaração de imposto de renda. E quais são as consequências, né, caso a pessoa não declare? Se você perder o prazo ou se você não fizer por algum motivo, você paga uma multa, né, a multa de R$ 165,00 e também tem o valor da porcentagem sobre o valor a pagar. Já foram entregues 43,32% das 318 mil declarações esperadas. Para quem tiver qualquer dúvida, é só visitar o estande no plantão do Conselho em um shopping na Zona Sul. Mas é só até este domingo, a partir do meio-dia, na Praça de Alimentação. Os eleitores que não votaram nas últimas três eleições precisam justificar a ausência. O prazo para isso termina daqui a duas semanas, dia 2 de maio. Caso contrário, corre risco de ter o título cancelado. Para regularizar, o eleitor deve ir ao cartório eleitoral e levar um documento com foto e o comprovante de residência. A gasolina e o diesel estão mais caros desde ontem. O novo reajuste anunciado pela Petrobras começou a valer nesse feriado. Para a gasolina, o aumento foi de 2,2% em média. E para o diesel, o aumento de 4,3%. Os reajustes são para as refinarias. Os donos de postos podem decidir aumentar ou não. Aqui na capital, alguns postos ainda não subiram o preço, mas devem reajustar na segunda-feira. Um PM aposentado foi vítima de latrocínio, roubo seguido de morte, lá na zona leste da capital. Segundo as testemunhas, ele teria reagido. O velório foi nesta igreja adventista, no Oswaldo Frota. Por aqui, muita tristeza. Meu filho era um filho bom demais, me ajudava muito. Eu não sei daqui pra frente como é que vai ser minha situação. O sargento aposentado Marcos Aurélio foi vítima de um latrocínio, roubo seguido de morte, na noite desta sexta-feira, por volta das 7h40 da noite, no Jorge Teixeira, Zona Leste. Tudo aconteceu nesta lanchonete. De acordo com testemunhas que não quiseram gravar a entrevista, a vítima estava comendo quando foi abordada por um casal em uma moto. Eles roubaram a carteira e o celular do sargento. Um deles, ao perceber a reação da vítima, atirou e logo depois a dupla fugiu. O PM foi atingido por 3 disparos, no peito, costas e barriga. Ele chegou a ser socorrido pelos populares, mas morreu a caminho do Hospital Platão Araújo. Segundo a família, ele estava acompanhado de uma mulher, mas não se sabe se ela tem alguma participação no crime. Meu irmão era uma boa pessoa, um cara trabalhador que gostava de fazer a coisa certa. Eu acho que a polícia vai ter que averiguar isso aí e com certeza Deus vai... A justiça de Deus, ela não falha, né? Outros 2 homicídios foram registrados na noite desta sexta. Um homem foi executado com pelo menos 7 tiros no Novo Israel, na Zona Norte. Já na Zona Oeste, um homem de 24 anos, apontado como autor de um assalto a uma padaria, foi morto no Beco Buriti, na Compensa. Ele foi atingido por diversos disparos. Um congresso de esportes, fitness e saúde é realizado até amanhã aqui na capital. Tem aulões de zumba, treinos funcionais, ou seja, tem de tudo um pouco. Vamos ver a reportagem. Boi bumbá, zumba. Quem disse que a música não pode ajudar o corpo? Ajuda bastante, pelo fato de você estar se mexendo, você está tirando o seu corpo do sedentarismo e ao mesmo tempo está trabalhando ele de uma maneira, vamos supor, menos intensa. E tudo isso também trabalha o lado emocional, a mente. A dança, ela tem um fator muito importante, que é a liberação de endorfina,
felicidade, bem-estar. As aulas de Zumba são gratuitas, assim como as palestras conduzidas por profissionais da área. Nessa, o professor fez questão de explicar que quando a mulher malha, os seios não aumentam, porque os músculos é que são trabalhados, não as glândulas. Eventos de esportes, fitness, tudo num lugar só. Até estande de fisioterapia. A proposta desse congresso é justamente essa. A ideia do ENAF aqui em Manaus é trazer o que a gente já realiza lá em BH, em outras capitais do Brasil também, trazer essas novidades, as tendências do mundo aí fitness, principalmente na parte de formação, capacitação dos profissionais e gestores de academia. É a primeira vez que Manaus recebe o evento. Ele já percorreu várias capitais. Existe há 30 anos. E a participação foi tão grande que eles vão voltar. Já tem a data do próximo já. Vai ser em maio do ano que vem, aqui nesse mesmo local. Tem uma feira de esporte, é tranquilo, tem as aulas abertas para a comunidade. São 21 aulas. O congresso vai até amanhã no Centro de Convenções do Plaza Shopping com aulas gratuitas. O Fio, que é personal trainer e um baita profissional, hein? Veio se reciclar. A reciclagem está hoje na nossa atividade, tá? A qualidade de vida hoje é muito importante a reciclagem para todos os professores. Tá? E hoje o melhoramento da qualidade de vida é isso, é reciclar. Né? É, profissionais e amadores reunidos em um só espaço, melhorando o corpo, a mente e gerando conhecimento. Amanhã vai ser realizada a tradicional corrida de Tiradentes, mas hoje a criançada já competiu na corridinha e elas fizeram bonito, viu? E se divertiram bastante. O público compareceu. Na pista, as crianças se divertiam e os pais eram os maiores incentivadores. A Fernanda é mãe, técnica e fã do João Guilherme. Hoje o filho fez uma corrida especial. Hoje foi a primeira vez que ele correu sozinho mesmo. Deixei ele, fiquei esperando ele aqui na chegada. E foi surpreendente que ele se saiu bem, né, João? Já a Emily é veterana aos 3 anos. E o pai vibra com o desempenho da menina. Desde os 3 anos, dos 3 meses de idade, ela vem participando de eventos como este. Pai e mãe, educadores físicos, né, profissional de educação física, sempre buscam incentivá-la da melhor maneira possível. Brincar correndo, correndo para ser feliz. O objetivo aqui é a diversão mesmo, seja no esporte ou no pula-pula. Nós atendemos o pedido de nossos amigos da comunidade escolar, dos colégios militares, da polícia militar, dos dependentes de policiais militares que conclamaram para que nós também pudéssemos fazer a segunda edição da Corrida Tiradentes. Todos os anos agora nós também iremos realizar a próxima edição da Corridinha Tiradentes. Esta é a segunda edição da Corridinha Tiradentes, que não era realizada desde 2014. Cerca de 500 crianças participaram. E vários motoqueiros se reuniram hoje para comemorar os 7 anos do motoclube Bodes de Asfalto. E eles transformaram o encontro em uma ação solidária. Concentração na Ponta Negra. Todos a caráter. Roupas pretas, cheias de estilo, para ninguém ter dúvida do hobby deles. O motociclismo é mais que esporte e lazer, é uma filosofia de vida para eles. E esse encontro foi para comemorar os 7 anos do motoclube Bodes do Asfalto, que reúne vários grupos na capital. Muita gente e pelo caminho é capaz de entrar mais. Eu acho que deve ter mais de 300 motos aqui, vai ser muito legal esse passeio. Seu Dedé trouxe a filha, que andou de moto antes mesmo de nascer. Foi de moto para a maternidade, andamos 5 maternidades para poder ela nascer. Eita, mulher! O sangue, ela é minha companheira de passeio e de viagem. Gostou? Muito! E esse encontro foi cheio de solidariedade. Além de reunir o pessoal para dar esse passeio, para curtir o rock and roll, tem uma ação solidária também, que a entrada lá são 2 quilos de alimento não perecível. Eles percorreram algumas ruas da capital, com chuva mesmo, e foram até o Clube do Asa, onde os alimentos para doação foram recebidos. Teve exposição também e o pessoal já passava o som no começo da tarde para o show de hoje à noite. Esse foi o Boletim em Tempo. Uma boa noite para você.